Cansado de erro de credenciais? Cansado de pessoas cancelando seu download? Sai dessa vida, venha pra Digital Games. Temos mais de 400 jogos à sua escolha por um preço que caiba no seu bolso. Saia das contas públicas, venha ser feliz com a gente. Agora vamos pro vídeo. Tá querendo contas gratuitas? Os melhores jogos você encontra no servidor do Latente Games, com vários jogos. Se você quiser entrar no Discord, está no segundo link da descrição. Falem que vieram por mim, obrigado, tamo junto.